forças Decepticon e Autobot estão em posição. Agora só nos resta esperar. Hã? Algo está passando pelo escudo. Façam o que puderem para restaurar o escudo. Os outros Decepticons do Megatron! Que sucata é essa? Ajudem ele! Você os desativou, mas eles foram controlados. Não são mais uma ameaça pra você. Você não entende. Eles são uma ameaça pra nós! Então explique-se. Optimus! Cybertron está sob ataque! Tá acontecendo! Fim de jogo, cara! Isso me lembra Polyrex contra a cidade de Iacon. Eu acho que o grande mal tá caindo. Oh, eles não são todos o grande mal? É, eu avisei. Optimus, tem alguma coisa estranha rolando. Estou ciente, Hot Rod. Cybertron está sendo atacado por vários pontos do planeta. É, mas o esquisito é que eles não estão atacando a gente. Eles estão atacando uns aos outros. Porque seu povo está lutando um contra o outro. Diferente de vocês, não temos escolha. Nossa programação dita isso. Megatron nos construiu para sermos os maiores soldados Decepticon. Clones irracionais que só viveram para lutar por Megatron. Mas ele não merecia a gente. O Megatron nem conseguiu proteger a si mesmo do Astrotrain. Então nós, as criações do Megatron, nos vingamos de Astrotrain, mandando ele de volta a Allspark. Mas desde então, lutamos numa batalha sem fim para determinar quem será o nosso próximo líder. Mas que besteira. Como alguém pode triunfar quando somos exatamente iguais? Eles nem têm nomes. Mas eu tenho. Meu nome é Tarn. Eu não sou mais como eles. Você não precisa ser. Você escolhe seu próprio caminho. Se o Tarn pode mudar, o resto também pode. Nós temos que acabar com o conflito deles. Eles mesmos podem acabar com isso. Deixe eles se destruírem. Soundwave. Shadowstriker. Ninguém conhece o horror de um conflito sem fim melhor do que nós. Wheeljack, precisamos de você.